A gente acabou de chegar aqui em Assis e nós paramos o carro bem aqui, pertinho, daqui da onde é o centro da cidade. Esse estacionamento eu não sei, acredito que seja o último possível até a gente conseguir chegar aqui no centro. E a gente achou que valeu a pena, porque senão a gente teria que parar lá embaixo e subir 30 minutos a pé. Então a gente achou que valeu a pena o preço, depois a gente mostra a plaquinha com todos os preços para vocês verem. Pessoal, essa igreja aqui nós entramos e é muito bonita. A gente vai tentar achar umas fotos na internet para vocês verem, porque a gente não pôde filmar e nem gravar nada lá dentro. Placa de um museu que tinha acesso livre, né, sem ter que pagar, e daí falando que era um museu de coisas da Amazônia, dos índios da Amazônia. A gente falou, gente, os índios da Amazônia, né, como assim? E aí aqui tá contando um pouco da história de quando os primeiros missionários aqui da região da Úmbria, que Assis fica na região da Úmbria, foram pro Brasil, no caso foram pra Amazônia, e se encontraram com os índios de lá. Então, que foi um encontro que eles mencionam aqui, nada fácil, que demoraram anos para eles conseguirem, enfim, ter ali uma primeira comunicação. Mas a gente ficou bem surpreso de encontrar esse museu aqui, bem interessante. Christmas tree, how richly God has decked thee.
God bless us true and faithful be. Não sei se vocês conseguem ver no vídeo o quão tombada é aquela parede. Ela não é muito reta, ela é meio inclinada para cá. A Assis é muito perto de onde a gente mora e toda essa região aqui da Úmbria tem muitos terremotos. Então, com certeza, essa casa não é muito nova, já passou por alguns terremotos e está nessa condição. Thank you.
Estamos terminando o nosso dia aqui em Assis, no último ponto turístico, que é essa igreja com uma estátua que se diz ser de ouro lá em cima. E eu gostei muito da cidade, achei uma cidade aqui da região da Úmbria muito pitoresca, das que a gente conheceu aqui na Úmbria, acho que é a mais bonitinha, assim, com aquelas vielinhas, muita coisa histórica. Deu pra fazer tudo a pé, muita subida, acho que foi a cidade mais vertical que nós conhecemos, mas eu amei, eu quero muito voltar aqui outras vezes, porque é muito perto de Spoleto, pra poder passar uma tarde, comer alguma coisa gostosa. Foi uma cidade que, além da parte religiosa de São Francisco, teve várias coisas muito bonitas, umas paisagens muito lindas pra gente poder ver. É, acho que seria legal voltar como mais turista mesmo, porque hoje foi mais uma passada pra ver rápida, mas a gente não turistou nada, então acho que é uma cidade que vale a pena voltar. Muito bonito.